Com a proximidade do Natal, claro que não podia faltar eles, o Papai Noel e a Mamãe Noel, para a alegria dos pequeninos. As meninas e os meninos estão internados nessa unidade de saúde, que fica na Estrada Velha de Periperi. Eles tiveram uma manhã bem diferente, com música e um momento para oração. Acompanhados pelas mães, as crianças receberam brinquedos doados pelo programa Assembleia de Carinho. Eu acho um trabalho importante, até porque a vida no hospital não é de muita alegria. E ter uma manhã como esta proporciona não somente alegria, mas esperança, muita fé. E eu agradeço por essa oportunidade, até também para mostrar o trabalho do Hospital do Subúrbio, que é um hospital bastante acolhedor, são 7 anos já de atividades e que precisamos divulgar esse projeto maravilhoso da parceria público-privada. E nós temos que valorizar cada vez mais que atitudes como essa da primeira-dama da Assembleia possa proporcionar outros momentos, em outras ocasiões, para trazer alegria não só para as crianças, mas também para os adultos, que aqui temos muitos, e que proporcionar mais saúde, mais esperança, mais fé nesse trabalho que é extremamente exaustivo, mas muito prazeroso, porque é fazer o bem à população. Para a madrinha dessa iniciativa, Joana Arcoverde, essa ação leva mais carinho para as crianças que estão passando por um processo de recuperação. Temos a responsabilidade de fazermos um pouco por aqueles que precisam. A prática da caridade é algo que cada vez que fazemos, nos suscita fazermos mais ainda. E por que não dentro daquele local onde tem mais sofrimento? Então eu estou muito feliz de estar aqui hoje, fazendo parte dessa ação. Agradeço à Assembleia do Carinho, a Eleusa Coronel, que abraçou essa causa comigo. E foi muito importante, está sendo engrandecedor, porque nós já somos amigas. Mas ser amiga fazendo bem, a amizade tem um outro tom. E essa foi a primeira vez que o Hospital do Subúrbio recebeu esse tipo de visita. De acordo com a presidente do programa Assembleia de Carinho, Eleusa Coronel, é um momento de reflexão, principalmente para ajudar o próximo. Isso é prazeroso pra gente. Assembleia de Carinho, mais uma vez, com essa atitude que transforma, né? Veio conhecer o Hospital do Subúrbio. Eles são muito bem assistidos aqui, são muito bem recebidos. Então isso para a gente é um presente, saber que na Bahia existe um hospital como esse. E um hospital público, um hospital do governo do estado, que também está de parabéns por essa obra. Na sequência, as integrantes do programa Assembleia de Carinho entregaram uma maca na creche Mãe Nildete, localizada no Alto de Coutos, aqui na capital baiana. A doação foi da Federação Baiana de Esporte. Nós fizemos uma visita aqui na Semana da Criança, trazendo alguns brinquedos, e aí vimos essa obra onde nós estamos hoje. E aí quando a gente viu que aqui existia uma salinha, precisava de uma maca, e ela me solicitou, Mãe Nildete, eu disse assim, por que não? Então conseguimos a doação dessa maca através da Confederação Baiana de Futebol, e aí viemos trazer hoje o nosso presente de Natal para a creche, para as crianças e para você. Todas as pessoas que têm no coração amor, nunca se esquece mais, né? Pobrinho. Então eu só quero pedir a Papai do Céu que abençoe a cada um de vocês. E Papai do Céu, em sua infinita bondade, ilumine o caminho de vocês tudo, dando paz, saúde, vitória. E multiplique esse amor de vocês.